E voltamos a falar da reforma tributária e das articulações políticas pela proposta que é considerada essencial para o país, mas que vem sendo alvo de uma enxurrada de críticas, principalmente vindas de governadores, prefeitos e também diferentes setores da economia. E para falar mais sobre a PEC, conversamos agora com o deputado federal Luiz Felipe de Orleans e Bragança, do PL de São Paulo. Deputado, bem-vindo mais uma vez ao Jornal Jovem Pan. Boa noite. Muito boa noite. Obrigado por estar me recebendo. Como estão as articulações no PL para discussão dessa proposta? Muito possivelmente ela não vai entrar em pauta, não iniciará uma votação a respeito da PEC nesta semana. Há uma pressão muito forte de vários segmentos, inclusive deputados, senadores, prefeitos, governadores. Mas como o PL está se ajustando para votar essa proposta? Olha, o PL sempre foi favorável a uma reforma tributária. Tanto que nós já temos uma proposta aprovada em comissão especial que poderia estar indo a voto. Só que não é essa proposta que está sendo contemplada, que é a PEC 7 de 2020. Então, a proposta que está vindo a ser contemplada no plenário é uma proposta que já havia sofrido resistências há praticamente quase uma década. Então, essa proposta que está aí, que agora está sendo reciclada num novo governo e com uma nova legislatura, eles acham que com essa nova configuração do parlamento, isso vai ser aprovado e de uma maneira muito espúria, no tapetão, basicamente no afogadilho. Então, vendo que não é bem assim, porque as mesmas resistências que tinham essa proposta do governo, que existiam lá no passado, estão se reapresentando hoje. Então, eles estão regurgitando o mesmo diálogo, as mesmas resistências, tudo de novo, na suposição que agora eles vão poder comprar o parlamento para fazer passar essa proposta. Mas a proposta é muito ruim. O que aconteceu agora recentemente, eu estava agora com a reunião dos governadores de vários estados e de vários partidos. Não é só do PL, muito pelo contrário, não vi nenhum governador do PL ali. Mas todos eles se posicionando contra o texto. Se há um consenso é que o texto está muito ruim. Existe o consenso também que precisamos de uma reforma tributária. Mas esse texto tal qual apresentado, esse modelo tributário tal qual apresentado, é muito difícil de aprovar. Nós temos um modelo federativo, descentralizado, com autonomia de estados e municípios, e um ponto central dessa proposta é concentrar tudo isso em uma burocracia arrecadadora aqui de Brasília, e que é essa burocracia que vai definir todas as alocações futuras de todos os tributos, não só o tributo da União, mas também os tributos agora dos estados e municípios. Que seria o isso Conselho dá uma Federativo. Alavancagem, perdão. Que seria o Conselho Federativo, que está em discussão. Exatamente. E os governadores reagem a esse aspecto, como diria, eu diria que majoritariamente a esse aspecto centralizador dessa proposta. Mas o mecanismo, há outros problemas também, né? Com relação ao fundo regional que é criado, como é que ele vai ser gerido, e por que um fundo regional? Uma vez que você faz uma proposta tributária, ela tem que funcionar. Quando você cria um fundo, quer dizer que a proposta já vem com erro. Então, o fundo geralmente é feito quando a proposta inicial não está dando certo. Então, essa proposta já nasce com um fundo regional para equalizar perdas de estados que supostamente estão ali perdedores nessa nova equação. Então, nem deveria estar fazendo uma proposta em que há estados perdedores e estados vencedores. A questão tributária ela tem que ser equânime, ela tem que ser equilibradora. Ela tem que ser bom para todos. Todos têm que se sustentar com uma nova estrutura arrecadatória. E não ter estados que ganham, estados que perdem e um fundo compensador para fazer alocações. E quem é que vai gerir isso? Então já cria toda outra sorte de discussão que não está sendo atendido na proposta. E certamente, se for atendido, é uma complicação e uma burocratização demasiada de um processo que deveria estar no sentido contrário da simplificação. Deputado, vou convidar os nossos analistas para essa conversa também. Dora Kramer, sua pergunta. Boa noite, deputado. Se eu entendi o que o senhor falou, o PL vai votar contra, tá certo? Né? Sim. Tá certo? Muito bem. Correto. Como é que fica a posição? Porque o PL é o partido do presidente da Câmara, Arthur Lira, que está altamente comprometido com essa proposta, me supõe que com a aprovação dessa proposta. Como é que fica esse enrosco, digamos assim? Bom, o
O partido do presidente da Câmara é o PP. É o PP. E, ah, então, o nosso partido. Sim, não tem importância, isso é normal. Mas eu vou aproveitar para responder o seguinte: o PP, os deputados do PP, eles não seguem as lideranças. Então, muitas vezes o PP vota com o PL, né? E muitas vezes o PP vota com o governo. Então, é um partido de centro. E o próprio presidente de Câmara, que é o Arthur Lira, tem se colocado como tal. É óbvio que o maior poder de barganha é o poder do governo. O governo tem um orçamento, o governo tem as estatais, o governo tem emendas parlamentares. Então, tudo isso entra em jogo quando aparece uma proposta complicada como essa. Mas, olha, a questão tributária tem sido uma questão central do governo. Então, o governo tem despendido emendas parlamentares em enormidade para tentar fazer aprovar todas as aberrações tributárias que nós estamos vendo, desde o quebra do teto de gastos, arcabouço fiscal, agora quer aprovar o CARF, que é um absurdo que eles querem aprovar também, de novo, querem fazer uma reforma tributária, e tudo em benefício do governo. Todo mundo está perdendo, os deputados sabem disso, o presidente Lira sabe disso, então acaba tentando barganhar uma melhoria no texto, talvez até um ganho político para os parlamentares vinculados a ele. Isso, eu diria que é um processo de extremo desgaste, porque o grande perdedor são os pequenos e médios empresários, é o consumidor final, é o trabalhador, é todos aqueles que estão vinculados a um país que se diz que quer e tem uma projeção muito promissora. Mas com essa reforma tributária que atende somente o interesse do governo central, poxa vida, né, estamos aqui trocando aqui um futuro brilhante por um destino certeiro de crise, de futuras reformas, de futuras necessidades de rever, tudo isso está sendo negociado agora. Então, é essa falta de visão que eu acho que muitos desses deputados que fazem o toma lá da cá precisam ter, introjectar isso. Então, só aproveitando aqui o comentário. Obrigado. Nelson Kobayashi. Deputado Luiz Felipe, sempre um prazer falar com o senhor. A minha pergunta é a respeito de uma notícia que está agora no site do PL de São Paulo, que o senhor teria ajuizado a questão, teria entrado com um mandado de segurança. Eu gostaria de saber do que se trata essa ação em relação ao trâmite da reforma tributária para suspender, qual seria o objetivo dessa ação judicial. Perfeito. Olha, uma emenda constitucional, ela tem que ser tratada dentro de uma comissão especial. A comissão especial, ela dá aos deputados ali alguns poderes. O poder de votar uma proposta, de fazer emendas e também votar essas emendas, fazer ajustes às propostas iniciais. E, obviamente, que uma comissão especial, ela já vem com a proporcionalidade que existe no parlamento. Então, é uma proporcionalidade, só que menor, diminuída, né, num contexto menor. E, claro, com deputados qualificados para isso. Mas o que acontece? Não foi através de uma comissão especial que essa proposta foi tratada. Essa proposta está sendo tratada por um grupo de trabalho. Um grupo de trabalho é um grupo de consultoria que faz um projeto especificamente para o presidente atender e não tem uma necessidade de voto, não tem uma necessidade de proporcionalidade ou de fazer algum tipo de contemplamento de emendas. Então, veja que o grupo de trabalho não é o mecanismo correto de você fazer a discussão ampla. E você cerceou os deputados de fazerem emendas para corrigir o texto, que já estava errado há um bom tempo. Agora, foi reapresentado o texto muito em cima da hora. Você tem com uma semana para rever um texto que tem impacto em absolutamente tudo. Então, tem prefeitos, tem governadores, você tem setores de economia, agronegócio, serviço, que saem impactados. E esses setores agora que estão fazendo conta. E esses setores agora estão vendo que, olha, não tem como a gente ir adiante com esse texto. E o Lira quer botar isso a voto. Então, isso deveria ter sido contemplado numa comissão especial, porque a gente poderia ter feito emendas, votado essas emendas, e todas essas contemplações e melhoria do texto teria sido feito dentro de um contexto de comissão especial, que já é o regimento da casa. Então, por que não foi obedecido o regimento da casa? É aí que tem que sonar o alarme, né? Por que estão tratando temas complexos, que temos consenso, esquerda, centro, direito, querem fazer uma reforma tributária. Então, existe um consenso. Por que não fazer um debate amplo que, de fato, contemple todas as necessidades? Por que tratorar um tema tão técnico e de uma maneira tão com pouco debate, com pouca transparência,
com relação a todos esses impactos que pode gerar nos diferentes setores da economia e nos entes federativos. Por que que isso não está sendo contemplado? É por aí que temos que soar o alarme, porque essa proposta só atende ao governo e ela mitiga toda a sobrevivência até dos estados, municípios e de vários setores da economia. Conversamos com o deputado federal Luiz Felipe de Orleans e Bragança, do PL de São Paulo, a respeito das articulações para a discussão da reforma tributária. Deputado, muito obrigada mais uma vez pela entrevista. Bem-vindo sempre. Boa noite. Obrigado, muito boa noite. Obrigado.